Os olhos da fé abrem-se para contemplar. O nosso coração, como que aquece no peito. A luz do mistério da tua presença invisível envolve-nos e dá-nos uma grande alegria. Eis-me aqui. Envia-me a ser testemunha da tua ressurreição. Que bom é estar junto de ti. Cristo ressuscitado, junto de ti, a nossa vida tem mais sentido. As nossas preocupações voam com o vento e sentimos a vida e a paz verdadeiras. Em ti, podemos sentir um pouco do céu. Eis-me aqui, envia-me a ser testemunha da tua ressurreição.